hecho. Vamos, 1, 2, 3, Beatbox Nacional. 1, 2, 3, Beatbox Nacional. Bye. Like house to the pito. Sweet.
Eagles, cê é louco. Valeu mesmo, Brian. Valeu mesmo, Mechanical. Cê é louco. Linda batalha. Primeira batalha, galera. Faz um ano. Primeira vez que você batalha, irmão? Primeira vez, mano. E você, Brian? Primeira vez que batalha aqui com nós também? É a primeira vez, mano. É louco. Da hora. Parabéns. Mandaram muitos dois. Já tem ali, ó, a votação. Podem votar. Letra A pra Brian. Letra B pra Mechanical. Mandaram demais os dois. Demais. Já tô rolando o timer aqui. Fechou, então. Já temos um resultado ali. Então, Mechanical, meus parabéns, meu irmão. Está na próxima fase. E meus parabéns também pro Brian. Primeira vez dos dois aí batalhando. Mandaram muito. Valeu, Brian. Sejam bem-vindos para as próximas batalhas aí. Serão muito bem recebidos.